Olá pessoal, tudo bem? Bruno Miranda mais uma vez com vocês no canal da Piscina. E hoje eu vou te falar de 5 itens para você que está construindo na sua piscina, não pode deixar de instalar nela. Agora no canal da Piscina, vamos pro vídeo! Meu amigo, você está construindo sua piscina, a piscina do orçamento total, esses itens que eu vou te falar, não vai passar de 10 a 20%. Então, cara, se você já tá gastando 80%, gasta 100% e deixa a piscina legal. 5 itens imprescindíveis na sua piscina. O primeiro deles, lógico, não pode faltar, é uma cascata. Cascata ajuda na oxigenação da água, ajuda na circulação da água, ajuda até para dissolver seus produtos químicos. É muito legal, além de esteticamente ser bem bacana. Projeta sua piscina com a cascata. Depois que sua piscina estiver pronta, você desejar pôr uma cascata, você não vai conseguir. Se conseguir, você vai ter que gastar 5 vezes mais do que gastaria se tivesse já planejado sua piscina com cascata. Segundo item muito mega importante é a ducha. Deixe uma ducha perto da sua piscina, porque a ducha vai fazer você economizar dinheiro. E não é pouco não, é muito mesmo. Por quê? Raciocínio lógico, você entrou na piscina sem tomar banho, você tá levando bactérias, sujeira para sua piscina. Se o cara antes de entrar na piscina toma uma ducha, tá entrando limpo na sua piscina, você economiza produtos químicos, você vai evitar que bactérias entrem na sua piscina e proliferem. Então, vai construir uma piscina, uma ducha do lado da sua piscina, já coloca a ducha ali e fala, pessoal, se não tomar banho, não entra na minha piscina, ponto final. Mulheres, uma dica super importante, antes de entrar na piscina, lava o cabelo, porque o cabelo tá ressecado ali, tá doidinho pra vir uma água. Entra na piscina, pega uma água que a dosagem de cloro é maior, vai absorver tudo pro seu cabelo, em casos extremos, pode até mudar de cor, então. Entrou na piscina, mulherada, lava o cabelo, saiu da piscina, lava imediatamente. Você vai ver que vai gostar muito da minha dica, depois você vai vir aqui nos comentários. Obrigado, Bruno. Terceiro item super importante, iluminação de LED na sua piscina. Gente, hoje em dia, iluminação de LED é meio que obrigatório. Não existe mais piscina sem LED. Todo mundo quer ver a piscina acesa, bonitona. Então, coloque, instale iluminação de LED. Mesma coisa, se você não projetar sua piscina com iluminação, depois você não consegue instalar. Vai dar uma dor de cabeça, vai gastar mais. E aí, o que era para ser um preço razoável vai ficar extremamente caro. Projeta. Outra coisa, não adianta você fazer uma piscina de 10 por 8 com duas LED. A cada mais ou menos de 1 a 1,5 metro, deve manter um ponto de iluminação. A distância para a lâmina d'água deve ser de 50 a 30 centímetros. Também não vai colocar lá embaixo, fica uma coisa desproporcional. Essas dicas super mega importantes você só encontra aqui no canal da Piscinas. Quarta dica super importante. Ah, essa aqui é importantíssima. Sistema de aquecimento. Gente, vai fazer sua piscina. Você não precisa instalar um aquecedor, que esse eu concordo, é um pouco oneroso. Mas não que não seja necessário, mas já deixa a tubulação para o sistema de aquecimento. Você sabia que a tubulação para o sistema de aquecimento, a aspiração da água do sistema de aquecimento tem que ser lá embaixo? Quanto mais profundo, melhor. Por quê? Porque a água quente, ela é mais leve que a água gelada. Ou seja, a parte superior da piscina fica com água quente e a parte inferior com água gelada. Então você tem que pegar a água gelada, mandar para o aquecedor e devolver quente. Então, sistema de aspiração do aquecedor tem que ser na parte debaixo da sua piscina e um motor lógico só para o sistema de aquecimento. Não adianta você querer colocar motor de filtro, motor de bomba para aquecimento, que não fica legal. Dicas importantes, hein? O quinto item super importante para sua piscina é skimmer. Utilize o skimmer na sua piscina. O skimmer vai puxar todas as sujeiras flutuantes. Aqui no canal da piscina tem um vídeo falando sobre skimmer. Muito legal. Investimento hoje no skimmer é de R$200 no máximo. Cara, muito legal. Você vai gostar e vai te ajudar muito na limpeza. É isso aí, pessoal. Mais um vídeo pro canal. Se você gostou, curte, compartilha, se inscreva. Valeu!